Olá pessoal, Fabrício Massicano falando aqui para vocês. E ó, o Índice Nacional da Construção Civil, o INCC, nesse mês de junho fechou em 2,14%. Pois é, pessoal, em apenas 2 meses nós temos um acumulado aí de 4,42%, algo nesse sentido, o que não é bom para o segmento da construção civil. Esperamos que esse índice possa ter um valor menor no mês que vem. Não justifica, nós já estamos com as produções dos insumos em vento em polpa, mão de obra também já bem avançada, bem distribuída, e esse índice reflete aí nas suas parcelas mensais do seu contrato imobiliário. Então a dica é, se você tem recursos parados na poupança ou em outra aplicação que esteja abaixo de 2,14%, pegue esse dinheiro, desaplica e antecipe os seus pagamentos junto às incorporadoras, quitando essas parcelas, para que vocês possam ter um rendimento financeiro melhor e não fique tão distante, seu dinheiro não fique desvalorizado. E se liga também, porque se você está perto aí de comprar algum imóvel, compra logo, porque vai ter aumento no preço dessas tabelas, tá bom? Forte abraço, se inscreve aqui no meu Instagram, se inscreve aqui no meu YouTube, no meu LinkedIn, não sei onde você está vendo esse vídeo, e até a próxima, se Deus quiser.